Oi gente, tudo bem? Hoje irei fazer o tutorial da música Asa Branca. Inicialmente utilizaremos duas cordas, essas duas cordas do meio aqui, tá? A corda Ré e a corda Lá. Vamos iniciar com três dedos na corda Ré. A gente vai formar assim a nota Sol, tá bom? Com o arco para baixo a gente inicia. E a próxima nota é Lá. E depois a gente tem o Si, que é o primeiro dedo na corda Lá. Então a gente formou uma escalinha ali, né? Sol, Lá, Si, né? Percebam que essas duas primeiras notas, o Sol e o Lá, são um pouco mais curtas. E o Si a gente prolonga um pouquinho mais, tá ok? Então a gente tem aqui. Beleza? Depois, na sequência, a gente coloca o terceiro dedo na corda Lá e faz duas vezes a nota Ré. Né? Tira o terceiro dedo, coloca o Si novamente e encosta o segundo dedo no Si, que a gente tem um semitom aqui. Vai ficar assim, ó. O arco é como vem, a gente começa para baixo e faz ele na sequência. Não tem nenhuma retomada por enquanto, nem para baixo nem para cima. Tudo como vem. Então essa primeira parte a gente fez, a segunda parte é muito parecida, só vai mudar o final. A gente vai ter aqui então a primeira parte. E depois a gente vai fazer novamente. E vai mudar esse final. Ao invés de fazer Si, Dó, Dó, a gente vai fazer Dó, Si. Então a gente tem o começo assim: Sol, Lá, Si, Ré, Ré, Si, Dó, Dó. Sol, Lá, Si, Ré, Ré, Dó, Si. Essa é a primeira parte da música Asa Branca. Beleza? Na sequência, a gente tem para baixo aqui, tá? Agora sim a gente. Não vai começar para baixo, a gente vai começar para cima. A gente vai fazer duas vezes a nota Sol, Ré, e essa nota, mesmo terminando para cima, a gente vai continuar com ela para cima. Dó, Si, novamente vamos fazer para cima. Lá, Lá, Sol, Sol. Isso a gente repete, faz duas vezes, tá? Então vai ser assim: Sol, Sol, Lá, Si, Ré, Ré, Dó, Si, Sol, Dó, Si, Si, Lá, Lá, Si, Lá, Lá, Sol, Sol. Essa é aquela parte do meio da música. Desde o começo até agora vai ser assim, ó. Para cima, para cima, para cima, repetiu, para cima, para cima. E agora a gente tem aquela introdução no começo, corrigindo tema da introdução. Então a gente vai ter o Fá natural. Eu tenho o Si aqui, né, que é o que a gente estava fazendo. A gente não vai simplesmente descer o dedo, a gente vai colocar o Fá mais para trás, encostado na pestana. A gente vai começar aqui: Fá, Ré, ficar assim.
Ok? Então a música toda vai ficar desse jeito. Essa é a música Asa Branca. Depois a gente pode fazer outras coisas, né? Pode colocar uns enfeites na mão esquerda. Tem umas coisas de arco que eu gosto de fazer, mas o básico da música é isto, tá? Eu vou disponibilizar o playback dessa música para que vocês possam praticar e tocar junto. Espero que tenham gostado e até a próxima.